O sal, hoje comum e barato, já foi símbolo de poder no Brasil colonial. Quem controlava o sal, controlava a vida e a economia da colônia. A coroa portuguesa percebeu cedo o valor estratégico do sal e o transformou em instrumento de dominação. No século XVII, o sal era essencial, conservava alimentos, alimentava escravos, sustentava expedições e mantinha o gado saudável. Sem sal, a expansão do Brasil seria impossível. O sal era a geladeira da época, vital para engenhos, pecuária e vilas distantes. O gado, base da economia do sertão, dependia do sal para sobreviver. A coroa portuguesa enxergou nisso uma oportunidade. Controlar o sal era controlar a riqueza. O sal virou ouro branco, alvo de monopólio. Portugal proibiu a produção local e obrigou a colônia a comprar sal importado, a preços definidos pela metrópole. Era uma política de exploração garantir lucros para Portugal e manter o Brasil dependente. O sal, tão simples, tornou-se uma corrente invisível que prendia o Brasil à vontade portuguesa. O monopólio do sal foi uma das principais armas políticas da coroa. O controle do sal era parte de uma estratégia maior de dominação colonial. O Brasil era forçado a consumir apenas o sal português, enriquecendo poucos e prejudicando muitos. O sal, essencial para a vida, tornou-se símbolo de opressão. O monopólio do sal moldou a economia, a sociedade e a própria história do Brasil. O poder do sal era absoluto. Quem o detinha, mandava. O sal, mais do que tempero, era poder. O Brasil colonial foi marcado por essa dependência. O sal, tão presente hoje, já foi sinônimo de controle e desigualdade. E sua história é a história do poder no Brasil. Em 1658, a coroa portuguesa instituiu o monopólio do sal no Brasil. Toda a produção local foi proibida. Só o sal importado de Portugal ou de seus territórios era permitido. O direito de vender sal era arrendado a um contratador, que podia cobrar o preço que quisesse. O sal só podia ser comprado nos estancos oficiais, tornando o negócio lucrativo para poucos e prejudicial para a maioria. Quem desobedecesse era punido com prisão, confisco de bens ou degredo. A fiscalização era intensa, com guardas patrulhando a costa e estradas. O sal chegava a poucos portos e era distribuído lentamente para o interior, encarecendo ainda mais o produto. No sertão, o sal era raro e caríssimo. A centralização criou um gargalo artificial, dificultando o acesso e aumentando a desigualdade. O monopólio do sal era absoluto. Controlar o sal era controlar a vida. O povo sofria com a escassez e os preços abusivos. O sistema reforçava o poder da coroa e dos grandes comerciantes. O monopólio do sal devastou a economia popular. O preço disparou, tornando o sal um artigo de luxo para a maioria. Pequenos produtores e criadores de gado não conseguiam pagar, limitando sua produção e levando muitos à falência. A elite, com acesso ao poder, garantia seu abastecimento e lucros. O monopólio aprofundou a desigualdade social e regional. A falta de sal prejudicava a saúde e aumentava a insegurança alimentar. O sertão e o sul, com grande potencial pecuário, foram sufocados pela política da coroa. O objetivo era extrair riqueza, não desenvolver o Brasil. O sal, necessidade básica, virou privilégio de poucos. O monopólio travou o crescimento e manteve a colônia submissa. O sal era símbolo de opressão e desigualdade. O povo não aceitou o monopólio do sal calado. O contrabando floresceu como resposta à opressão. Pescadores, fazendeiros e tropeiros criaram rotas clandestinas para driblar a fiscalização. O sal de arribada, extraído secretamente, circulava nas vilas e fazendas. Navios estrangeiros também abasteciam o mercado ilegal. A repressão era constante, mas o território vasto dificultava o controle. Guardas do sal eram poucos e facilmente subornados. A população via os contrabandistas como heróis, não criminosos. O contrabando era resistência e sobrevivência. Desafiar o monopólio era um ato político, um grito por liberdade. O sal contrabandeado
tinha gosto de independência. O monopólio do sal era uma arma de controle social e político. A coroa usava o sal para reforçar a hierarquia e manter a população submissa. O acesso ao sal dependia da posição social. Elite tinha privilégios. O povo sofria. Os estancos funcionavam como centros de vigilância, monitorando quem comprava e quanto. O sistema sufocava a autonomia dos colonos, especialmente no interior. A destruição das salinas locais foi um recado: autossuficiência não seria tolerada. O Brasil deveria permanecer dependente de Portugal. O monopólio do sal era a peça-chave do projeto colonial de exploração. O controle do sal era o controle do destino da colônia. O sal, mais que tempero, era instrumento de dominação. No início do século XIX, o monopólio do sal começou a ruir. A chegada da família real ao Brasil e a abertura dos portos mudaram o cenário. A Inglaterra, aliada de Portugal, pressionou pelo fim dos monopólios. Tratados garantiram aos ingleses vantagens comerciais e tarifas baixas. O livre comércio era interesse britânico. Queriam vender seus produtos e ampliar o mercado. O monopólio do sal era um obstáculo. Sob pressão, a coroa extinguiu formalmente o monopólio em 1801, mas o controle persistiu por alguns anos. Só com a independência, o monopólio acabou de vez. A produção nacional de sal cresceu, especialmente em Cabo Frio e Macau. O preço caiu, beneficiando a pecuária e a indústria do charque. O fim do monopólio abriu caminho para o desenvolvimento econômico. O sal, enfim, deixou de ser símbolo de opressão. A história do monopólio do sal é um alerta sobre os perigos da concentração de poder. O controle de recursos essenciais gera desigualdade e sufoca a liberdade. O contrabando mostrou a criatividade e a resistência do povo brasileiro. Hoje, o sal é acessível, mas a lógica do monopólio ainda existe em outros setores. O passado ensina: quando poucos controlam o que é de todos, a opressão prevalece. Refletir sobre o sal é entender as raízes das nossas desigualdades. O sal foi protagonista de um capítulo decisivo da nossa história. Sua libertação simboliza a busca do Brasil por autonomia e justiça.